todo tipo de coisa naquela fábrica. Bob, espera aí, cara. Isso. Procuro o Robert. Ele passou aqui? Faz meia hora. Ele voltou para o cais. Tá lá agora. Ferrou. Deixa a gente passar. Se vocês têm amor à vida, vão dar meia volta e voltar. A gente não quer nada com você. A gente quer o Robert. Você não precisa fazer isso. Deem a volta e saiam agora. Eu não vou a lugar algum sem o Robert. Vadia. Vou esmagar sua cabeça se você não der a volta e sair daqui. Ai, que droga. Se protejam! Tá pronto? É. Eu cubro você. Aponta pra eles. Você vai pagar por isso. Dá sua mão. Muito bem. Aqui, Joel. Mais caras do Robert. Como você sabe que eles estão vindo? Dois dos nossos caras morreram tentando acabar com a Tess. Eu garanto que ela e o Joel estão vindo pra cá agora para pegar o Robert. Nossa. Não devíamos ter aceitado esse trabalho. Não tivemos escolha. Vamos nos separar e garantir que ninguém fique aqui dentro. Pode ir. Eu ia te contar. Na rua Jordan, e apareceram todos esses soldados com um grupo de 5 civis, todos algemados. Deixa eu adivinhar. Vagalumes? É, eles foram colocados em fila contra a parede e bang, bang, bang. Foram executados. Nossa. É, parece que estão fazendo isso em toda a cidade. Estão massacrando eles. Ah!
ligado. Bom, vamos dar mais uma passada e sair. Está quase na hora do toque de recolher. Mas e o Robert? Com quem ele vai se esconder hoje? O cara é paranoico demais para ficar aqui sozinho. Sei lá. Vamos falar com os outros e ter alguma ideia. Ótimo ataque. Os suprimentos estão bloqueados. Bom, vamos dar mais uma passada e sair. Está quase na hora do toque.
Vamos procurar por aqui. Meu Deus! Filha da puta! Devíamos ter trazido mais gente. Ainda somos atrasadinhos. É, tem razão. Vamos, as docas estão por aqui. Vamos lá. Olha o garoto. O filho da puta metido. Vamos acabar com isso. Vamos ficar espertos. Eles são muitos. Você tá vendo? Saiu dos muros é suicídio. Eu ainda prefiro arriscar.
cuidado! Ei, é a mão esquentando! Pega ele! Deve ter entrado lá. Vamos. Você tá morto! Deixa o Robert lutar por mim. Queremos conversar, Robert. Não temos nada para conversar. Abaixa a arma. E vai se fuder. Tá fugindo. Robert. Joel, por aqui. Ele correu para cá. Tess, Joel, sem ressentimentos, tá? Nenhum. Tudo bem. Droga! Sentimos sua falta. Olha, não sei o que vocês ouviram, mas não é verdade. Só quero dizer isso. As armas. Quer nos dizer onde estão as armas? É claro, mas... é complicado, tá bom? Olha, me escutem, eu tenho... Ah, merda! Ai, para! Para de se contorcer. Tava dizendo? Eu vendi elas.
Como é que é? Eu não tinha escolha, eu tinha uma dívida. Você nos deve. Você apostou no cavalo errado. Só preciso de mais tempo. Me dá uma semana. Olha, eu até podia fazer isso se você não tivesse tentado me matar. Olha, não é que... Quem tá com as armas? Não posso. Me dê alguns dias. Desgraçado. Quem tá com as armas? Os vagalumes. Eu devia aos vagalumes. O quê? Olha, quase todos estão mortos. Podemos entrar lá e acabar com eles. E pegar as armas. O que é que você acha? Qual é? Que se danem os vagalumes. Vamos pegar eles. Essa é uma ideia idiota. Bom, e agora? Vamos pegar nossa mercadoria de volta. Como? Sei lá, a gente explica pra eles. Olha, vamos procurar um vagalume. Você não vai ter que ir muito longe. Aí está. A rainha vagalume. Por que está aqui? Negócios. Você não parece bem. Onde está o Robert? Eu preciso dele vivo. As armas que ele te deu não eram dele. Quero elas de volta. Não funciona assim, Tess. Ah, são sim. Eu paguei por essas armas. Quer de volta? Vai ter que merecer. De quantos cartões estamos falando? Eu não me importo com cartões de comida. Preciso tirar uma coisa da cidade. Fazem isso? E devolvo suas armas. E mais. Como sabemos que está com elas? Pelo que eu sei, os militares estão acabando com vocês. É, você tem razão. Vou mostrar as armas. Tenho que sair. Como vai ser? Eu quero ver as armas. Sigam-me. Temos que sair daqui. Agora. Se quiser isso, temos que nos apressar. Por aqui. Eu conheço um caminho. Vamos. Sobrou deles. Por que acham que eu pedi ajuda de vocês? Por aqui. Por que agora? Estávamos quietos, planejando sair da cidade, mas eles precisam de um bode expiatório. Eles estão tentando nos provocar. Parece que sim. Estamos tentando nos defender. Joe, me ajuda aqui com isso. Ei, como é que você tá? Vou sobreviver. Espere, soldados. Aquela é a saída. A porta embaixo da ponte. Não gostei dessas chances. Podemos passar sem nos verem, mesmo que não seja o seu estilo. Vamos ver o que acontece. Vamos continuar. Esses
Precisamos chegar até a porta. É bom ter você por perto. Falta muito. Vamos. Aonde estamos indo, Marlene? Por aqui. Tá perto agora. Você tá? Estou perdendo o fôlego, mas vou sobreviver. O lugar não é muito longe. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Estamos contrabandeando. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Atenção, o toque de recolher está ativo. Qualquer pessoa pega do lado de fora sem autorização adequada será presa e processada. Joel, me ajude aqui com isso.
Bubu. Vem cá. Levanta. Fique longe dela! Ei! Solta ela. Tá recrutando gente muito jovem, né? Ela não é das minhas. Merda! O que aconteceu? Não se preocupe. Dá pra consertar. Consegui ajuda. Mas não posso ir com você. Então eu vou ficar. Ellie, não vamos ter outra chance. Ai, vamos levar ela? Uma equipe de vagalumes vai encontrar vocês no Congresso. Isso não é muito perto. Vocês conseguem. Vocês entregam ela, voltam e as armas são suas. O dobro do que o Robert me vendeu. Falando nisso, onde elas estão? No nosso acampamento. Não vamos levar nada até eu ver elas. Vocês me seguem. Vocês podem verificar as armas. Eu posso fazer um curativo. Mas ela não vai cruzar até essa parte da cidade. Quero que o Joel cuide dela. Oh, não acho de que jeito seja nenhum, boa... Ellie... eu não vou com ele. Como você conhece eles? Eu era amiga do irmão dele, Tommy. Ele disse que se eu tivesse problemas, podia confiar nele. Foi antes ou depois de abandonar o seu grupinho? Também abandonou você. Ele era um homem bom. Olha, leva ela pro túnel do norte. Me espera lá. Meu Deus. Ela é só uma carga, Joel. Marlene. Chega de falar. Você vai ficar bem. Agora vá com ele. Não demora. E você, não se afasta. Vamos. Os tiros, mas... O que aconteceu? Vagalumes. Vai acontecer a mesma coisa com a gente se não sairmos da rua. Você é um profissional. Só tô seguindo você. Aqui embaixo. Lá em cima. Isso vai nos levar ao túnel do norte. Como vamos chegar até lá? Então. Túnel, você usa para contrabandear coisas? É. Coisa. Às vezes. Você já contrabandeou uma criança? Não, é a primeira vez. E qual é a sua relação com a Marlene? Não sei. Ela é minha amiga, eu acho. Sua amiga, né? Você é amiga da líder dos vagalumes. Quantos anos você tem? 12? Ela conhecia a minha mãe e tá me procurando. E eu tenho 14 anos, não que se importe. E onde estão seus pais? Onde estão os pais de todos? Eles se foram há muito, muito tempo. Então, em vez de ficar na escola, você decidiu fugir e juntar seus vagalumes, é isso? Olha, eu não posso contar por que você está me levando. Se é isso que você quer saber. Quer saber qual é a melhor parte do meu trabalho?
não preciso saber por quê. Pra dizer a verdade, eu não estou nem aí pra você. Que ótimo. Legal. É aqui. O que tá fazendo? Matando tempo. Bom, e o que é que eu faço? Tenho certeza de que vai achar algo. Seu relógio tá quebrado. Você fala enquanto dorme. Odeio pesadelos. Eu também. Sabe, eu nunca estive tão perto. Do lado de fora. Ei, olha como é escuro. Não pode ser muito pior lá. Pode? Afinal, o que os vagalumes querem com você? Oi. Desculpe a demora. Tenho soldados em toda parte. Como está a Marlene? Ela vai ficar bem. Eu vi a mercadoria. Tem muita coisa. Quer fazer isso? Quero. Vamos lá. Não acha estranho nos mandarem fazer o contrabando? A Marlene queria fazer isso sozinha. Não fomos a primeira opção deles. E nem a segunda. Ela perdeu muitos homens. Não dava para escolher. Espero que tenha alguém vivo para nos pagar. Alguém vai estar lá. Importante. Qual é o problema, hein? Você é filha de algum figurão, por acaso? Algo assim. Quanto tempo vai demorar isso? Se tudo sair como plano, vamos chegar em poucas horas. Ei, quando a gente sair, você tem que nos obedecer e ficar perto de nós. É claro. Sobe e vê se o perigo passou. Esperem, tem uma patrulha na frente. Tá legal. Tudo bem, sobe. Anda, garota. Toma cuidado. Essa chuva não vai nos ajudar. Nossa, aqui do lado de fora mesmo. Por aqui. Não faço nenhuma idiotice.
rápido. Virem, fiquem de joelhos. Examine eles, eu aviso. Certo. Coloque as mãos na cabeça. Aqui é Ramírez, no setor 12, solicitando que venham buscar 3 vagabundos. Entendido. Pensa bem. A gente pode fazer isso valer a pena. Cala a boca. Cansei dessa merda. Uhum. O que é ETA? Alguns minutos. Desculpa! Droga! Pensei que a gente só ia segurá-los ou algo assim. Ai, merda. Olha. A Marlene armou pra gente? Por que estamos levando uma garota infectada? Não tô infectada. Não? Isso aqui é mentira? Eu posso explicar. É melhor explicar rápido. Olha isso. Não importa como se infectou. Já tem 3 semanas. Não, todo mundo se transforma em 2 dias, então para de mentir. Tem 3 semanas. Eu juro. Por que ela armaria pra vocês? Corre! Vai! Anda! Vamos! Vamos lá! Vamos ter que correr de novo. Claro. Tô. Estou em toda parte. Soldados, vem ali. Vejo eles, vejo eles. Eles devem ter passado. Verifiquem os buracos. Fiquem aí. Eu não vejo nada aqui. Tem certeza que eles vieram por ali? Vamos dar em outras ordens, continuando procurando. Não deixem eles verem vocês. Vai, garoto. Segue o Joe. Estou ouvindo eles. Podemos passar por aqui. Vamos dar a volta. Por aqui, vamos.
Acho que deu tempo. Fica perto. Pelo menos saímos da chuva. Como estão as coisas? Acho que podemos passar por aqui. Equipe Charlie, apresente-se. Que merda! Mais soldados. O alvo ainda está solto, senhor. Interrompa a perseguição e volte para o setor 11. Acho que não nos veem. Entendido. Em seus veículos. Fiquem nas sombras. Estamos seguros? Não. Ainda estão aqui. Para respirar. Joel, vê se tem algo aqui para a gente usar. Claro, chefe. Tess, por aqui, por esse cano. Acho que podemos passar por aqui. Não se afasta, Ellie. Tá. Espere, espere. Nossa. Reúnam-se. Eles estão nos chamando. Vamos voltar para a parede. Ouviu, cara? Carrega. Vamos lá, vamos lá. Vamos. Beleza, já foram. Olha, então, qual era o plano? Nós entregamos você aos vagalumes. E depois? A Marlene disse que eles têm uma área de quarentena própria, com médicos que ainda tentam achar a cura. É, já ouvimos isso antes, né, Tess? E então? O que aconteceu comigo é a chave para descobrir a vacina. Ah, caramba. Foi o que ela disse. Ah, eu tenho certeza. Ah, cara, vai se fuder, eu não pedi isso. Nem eu. Tess, que merda a gente está fazendo aqui? E se for verdade? Eu não acredito. E se for, Joel? Já chegamos até aqui, vamos até o fim. Preciso lembrar você do que tem lá fora. Eu já sei. Por aqui. Se formos pelo centro, chegamos ao Congresso antes do amanhecer. Esperamos.